Oi, pessoal. Que bom estar aqui de novo com vocês nesta maravilhosa tarde, que não é assim tão maravilhosa porque o país continua cada vez mais. Estava à beira do abismo, estávamos à beira do abismo e eles deram um passo à frente. Vocês nunca é demais estar a iniciar esse nosso bate-papo, lembrando, né, que nós estamos em todas as mídias. Você pode nos perseguir pelo Twitter, pelo Instagram, né, pelo WhatsApp, pode receber nosso boletim por e-mail, é só se inscrever lá. Nós temos um boletim que vai no formato de e-mail e temos um boletim que vai no formato do WhatsApp. Bem levezinho, assim, né? Mas, para continuar fazendo esse trabalho, né, nós necessitamos do apoio de vocês, do suporte de vocês. Porque o apoio vocês já estão dando, né? Vocês têm que suportar a gente, né? Dar as condições financeiras, né, para a gente poder arcar com as despesas. Então, nós estamos em campanha de assinatura solidária, né, em qualquer página aí da revista, né, mesmo aí embaixo do vídeo você vai ter toda hora aí um link para poder entrar no Catarse e fazer uma assinatura solidária a partir de 10, R$ 15. Isso não vai quebrar vocês, mas para nós é fundamental, né, para a nossa sobrevivência. Jornalismo independente é isso, né? Vocês não vão querer que o governo nos financie, não é? Então, olha, hoje nós vamos ter aqui duas grandes figuras, dois professores magistrais, e que nós vamos falar sobre petróleo, sobre soberania, né? Vamos trazer aí, vamos fazer uma mesa aqui, redonda aqui, com a professora Ceci Vieira de Uruá. Vocês já conhecem, ela é colaboradora da Diálogos do Sul, e o professor Guilherme Estrela, né? Esse também uma figura que vai virar mito, né? Porque ele fez a façanha, né, de descobrir aí o pré-sal. Esse é o homem, né, do pré-sal, é o homem da Petrobras. Então, nós vamos conversar sobre isso. Aí, veja, eu tenho aí, entre nós três, eu tenho um pouquinho mais de idade, né? Eu já era jornalista quando. Não, eu ainda não. Mas eu participei de todo aquele movimento, né? Aquela luta pelo petróleo, né? A luta petróleo é nossa. Os centros acadêmicos aqui no Lago São Francisco fez uma torre de petróleo, né? Tinha outra torre de petróleo em frente ao Teatro Municipal, né? Toda os estudantes no Brasil inteiro, né, estavam engajados na luta, né, pelo petróleo, petróleo nosso. Aí chegou o projeto na Câmara Federal. Esse projeto chegou na Câmara Federal, ele não contemplava o monopólio, ele contemplava a ação estatal, mas ele não contemplava o monopólio. Aí, um jovem deputado, eu acho que foi o deputado mais jovem de toda a história da nossa Câmara, Eusébio Rocha, né, fez a emenda que deu a Lei 2004.
o monopólio saiu por causa do apoio da UDN. A UDN, que era o partido da direita, o partido que fez a campanha contra o Getúlio e tal, mas, pô, tinha gente inteligente dentro da UDN para entender a questão da soberania nacional. Então, saiu a lei que cria a Petrobras com um monopólio e a operação integrada do ciclo do petróleo. Né? Não só extração, mas tudo. Né? Extração, transporte, refino, petroquímica, principalmente a petroquímica, né? Que é onde vem o valor agregado. Não é? Então, e também lembro que o primeiro presidente da Petrobras foi o general Horta Barbosa, general do Exército Brasileiro. Né? Por que um general? Porque petróleo era a questão chave da soberania nacional, como é todo campo energético. Energia é questão de soberania nacional. Então, poxa vida, o Exército daquele tempo tinha essa compreensão, né? E aceitou-se dirigir a Petrobras. Aonde é que nós chegamos? Né? Isso que eu trago aqui a reflexão desses meus pré-claros amigos. Né? Como é possível, né, que os generais de hoje não entendam mais que petróleo é soberania? Eu queria começar, Paulo, boa tarde você, ao Guilherme, aos que nos escutam e eu aprecio, mas eu queria começar cumprimentando o povo boliviano. Extraordinário, extraordinário o exemplo que ele está dando ao mundo de como é possível derrotar um golpe militar comandado a partir do centro imperial dos Estados Unidos, né? Em busca dos minérios, em busca da recolonização da América do Sul, os indígenas da Bolívia estão dando um exemplo de como é possível derrotá-los, desde que se tenha firmeza de propósitos e a palavra correta, desde que os líderes falem a verdade para o povo. E o Evo fez isso e os outros integrantes do partido do Evo fizeram isso. A verdade. Eles querem o lítio, é o imperialismo, querem nos ocupar para nos roubar e nos pilhar. O povo entendeu e disse não. E ontem a vitória foi fantástica. Tão fantástica que hoje você vai olhar a mídia brasileira, ninguém fala muito na vitória do pessoal do Evo na Bolívia, não. Eles estão fazendo de conta que não existiu. Bom, mas os militares? Os militares eu acho um grande problema. Esses que estão aí, eles estão se comportando muito mal, porque estão mudos, silenciosos, perante situações que representam crimes de lesa pátria. Lava Jato é um crime de lesa pátria. Nós tivemos a justiça brasileira sendo orientada, talvez comandada, por agentes de outro país, de outra nação. Houve uma clara intervenção de estrangeiros nas eleições de 2018. Né? Então, o exército que deveria garantir, né, a soberania, o principal agente de defesa da pátria, ele não só calou perante tudo isso que aconteceu, como ainda se alinhou com os ganhadores por esses jogos não tão lícitos, não é? E permanece participando de um governo que está alienando as bases materiais da soberania nacional. Quer dizer, eu não acredito que eles sejam maioria, sinceramente. Eu acho que é uma minoria que está no poder, eles são muitos, entende? É uma minoria com bastante idade, são velhos, alguns da reserva, estão com saudades dos tempos antigos, daquela ditadura, né? Mas não são discípulos do Kaiser, porque o Kaiser não foi entreguista. O Kaiser não foi um traidor da pátria. O Kaiser, pelo contrário, ele completou a obra do Getúlio
E ele levou até o final a industrialização brasileira. Inclusive a Petrobras, que nos defendeu em 1980, aquela década difícil da hiperinflação, foi a Petrobras completada pelo general Kaiser. Minha prisão. Eu acho que essa gente que está aí entendeu mal, não é? A posição do exército desde 1938, como você falou, até a década de 80. Nossa, Guilherme, vamos lá. Posso falar? Não estou te ouvindo. É, aqui está caindo uma tempestade, então vou ter que falar mais alto. Mas com a palavra, professor. Estão me ouvindo? Sim, eu sou. Tudo bem, primeiro eu quero acompanhar a professora Setijuá no cumprimento ao povo boliviano, né? A Bolívia, o povo boliviano deu um exemplo absolutamente extraordinário de independência e de soberania, não é mesmo? Num país que não tem as dimensões do Brasil, nem a importância geopolítica do Brasil, né? Nem a importância econômica do Brasil, é um país, né? Enfim, mas que deu um exemplo, como eu disse, absolutamente extraordinário do que é uma soberania, do que é uma soberania nacional e do que é o sentimento de pertencimento, né, da nação boliviana pelo povo boliviano. Né? O povo boliviano, como todos nós sabemos, é um povo milenar, mais do que milenar. Então, a terra, o território, para ele, está efetivamente inserido na sua consciência, né, de proprietário da sua nação. Né? Em seguida, quero agradecer o convite do Paulo, né, Canabrava, que é um jornalista da história do jornalismo nacionalista brasileiro, né? Um homem sempre envolvido nas nossas lutas, nas lutas pela soberania nacional, né? E também me senti honrado de participar de uma conversa em que a professora Ceci Juruá participa, né? A minha amiga Ceci Juruá, né? Que não nos conhecemos há muitas décadas, né? Mas desde o momento que nos encontramos, identificamos as nossas visões comuns, né? De sociedade, país e mundo, né? De modo que isso mantém uma amizade muito sólida e que é, para mim, muito honrosa, né, com a professora Ceci Juruá. Muito bem. Os geólogos falam muito, né? Mas eu vou procurar falar muito pouco, né? Porque a gente fala muito porque a gente começa a conversar lá de 3,5 bilhões de anos atrás até chegar hoje. Mas não será a causa. É o seguinte. Eu acho que para entendermos isso, também é importante nós termos consciência da importância do Brasil. O Brasil não é um país, né, não é um país comum. Né? O Brasil, nós somos o quinto maior país do mundo, mas se colocar a Amazônia Azul, talvez sejamos o segundo país do mundo, só percamos para a Rússia em extensão territorial. Somos um país que tem... Somos dentro de um território nacional, hoje, né? Somos o país em riquezas minerais mais rico do mundo. Né? Então, o Carajás é a mais importante província metalogenética do planeta. Né? Somos um país banhado por redes hidrográficas do país inteiro, com água de superfície. Né? Temos os dois aquíferos subterrâneos mais importantes do mundo, Guarani e Alter do Chão. Seremos o maior produtor de alimentos do planeta. Né? Mas não tínhamos energia, né? Não tínhamos energia suficiente para enfrentar uma fase de efetiva industrialização autônoma e soberana brasileira. Né? Soberana brasileira. Até que batemos no pré-sal. Né? E o pré-sal dá ao Brasil aquela base que faltava para nós efetivamente nos tornarmos um país, deixarmos de ser um país somente coadjuvante da cena geopolítica mundial, mas protagonista também da cena
geopolítica para o mundial. Né? Essa é a importância do Brasil. Eu estava até falando com antes do programa, quer dizer, nós fomos vítimas da geopolítica mundial desde antes de sermos descobertos pelos europeus, né? Desde 1494, acho, que foi assinado o Tratado de Tordesilhas entre as duas potências mundiais da época, né? Dividindo o Brasil em dois, né? As 10 potências que mandavam no planeta dividiram o Brasil em dois, né? O Brasil não, ainda não formalmente descoberto, né, por Portugal. Então, desde aquele momento, nós somos vítimas do interesse que não é brasileiro, né? Viemos como uma colônia, sendo explorados como uma colônia de Portugal, até a primeira Revolução Industrial, que acabou com o domínio global de Portugal e Espanha. Surge a Inglaterra e os países europeus como produtores de carvão, né? E constroem durante o século XIX os seus grandes impérios coloniais africanos e até também asiáticos. Os Estados Unidos entram nessa porque é muito grande produtor de carvão. Né? Era, as três colônias forneciam carvão para a metrópole inglesa lá. Né? E chegamos no final do século XIX como uma soberania absolutamente dominada pelos ingleses. A independência foi um acordão costurado pelos ingleses. E no final do século XIX, os Estados Unidos descobre petróleo e constrói a sua hegemonia durante o século XX inteiro, né? E transformamos na grande potência mundial, que veio até a guerra a Segunda Guerra Mundial, né? Muito bem. Então, mas o Brasil sempre por submisso. O Getúlio vem na Revolução de 30, aconteceu há 90 anos, né? E começa a construir um projeto de país autônomo, né? E aí, seguindo o que o Paulo falou, o Getúlio cria o Código de Águas e o Código de Minas, e depois o CNP, Conselho Nacional do Petróleo, né? Nesses três conselhos, ele põe oficiais generais das Forças Armadas Brasileiras, né? Para gerir esses três. Com essa visão já, ele separa o solo do subsolo, enfim, sendo subsolo propriedade do Estado brasileiro, né? Gerida pelo Estado brasileiro, e viemos, né? Muito bem, veio a guerra, os Estados Unidos se envolvem na guerra, negocia Volta Redonda, mas tem um fato interessantíssimo que já mostra a nossa dependência, a nossa submissão, né, aos grandes interesses nacionais. Em maio de 1945, a Alemanha assina a rendição. Em setembro de 1945, o Japão assina a rendição e acaba a Guerra Mundial. Em novembro de 1945, o Getúlio é deposto. Né? Então, e depois já por forças orientadas por interesses estrangeiros. Aí, respondendo a sua pergunta, Paulo, é o seguinte: ele foi deposto pelos militares que davam a base militar do governo Getúlio, pelos mesmos militares. Né? Mas era onda de democracia, o Getúlio era uma ditadura getulista, mas, de qualquer maneira, esses militares continuaram no governo, continuaram sendo a expressão de poder dos governos brasileiros, né? E Getúlio foi reeleito. Isso mesmo. A ditadura, no final, em 64, a ditadura veio também com esses militares. Então, aquele espírito nacionalista, né? Ainda que sobre uma ditadura, violentíssima, torturadora, criminosa, essa coisa toda, mas vieram aqueles militares do tempo do Getúlio. Geisel, como a Ceci falou, o primeiro presidente da Petrobras, o Janari Nunes, né? Pessoal, quer dizer, toda aquela turma de militares nacionalistas, né? Muito bem. Mas a ditadura durou 21 anos, sei lá, né? Não é mesmo? E nessa ditadura, interessante, foi criada uma outra geração de militares que manda hoje. Agora, o que é que aconteceu para esse pessoal suportar essa perda, essa entrega submissa do Brasil aos grandes interesses internacionais? Por quê? Porque com a queda do Muro de Berlim, né, em 89, há o consenso de Washington, os Estados Unidos torna-se unipolar, né, e começa a mandar no mundo.
não é mesmo? Só que tem o seguinte, de 89 para hoje, surge a China, uma nova construtora, uma construtora de uma nova bipolaridade. E o Brasil descobre o pré-sal. E aí o poder do capital norte-americano, né, concentrado nos Estados Unidos, toma consciência de que o Brasil não pode, de maneira nenhuma, se aliar à nascente bipolaridade, né, ao outro polo nascente comandado pela China. Né, ao BRICS, né, então passa-se desse limite, que a estratégia nacional, segurança nacional norte-americana, passa a pressionar o Brasil e acontece que tudo o que aconteceu. Para o Brasil não, com o petróleo, né, para o Brasil não se aliar a um outro polo que estava se formando, pressiona os militares brasileiros, né, e acaba nisso que nós estamos vivendo. Tanto que é descoberto o pré-sal, 3 meses depois eles reativaram a quarta frota do Pacífico, do Atlântico Sul, não é mesmo? Houve toda uma... O Departamento de Justiça promoveu a Operação Lava Jato, não é mesmo? E estamos aí. Acabou por um general brasileiro ser nomeado vice-comandante das forças norte-americanas para a América do Sul, né? E como no mês passado, há 3 ou 4 semanas, o secretário de Estado desembarca no Brasil e nem passa por Brasília, né? Vai direto para Rondônia, para o Rio Branco, lá, para Roraima, né? Para administrar aquele problema com a Venezuela. E como a professora Ceci disse, anteontem, desce em Guarulhos, em São Paulo, né? O chefe da segurança estratégica norte-americana. Então, é isso que aconteceu. Então, os militares nossos estão totalmente envolvidos nesse novo desenho, né? da geopolítica norte-americana, né? Trazendo, transformando novamente as Américas no seu quintal estratégico, né? E um país como esse, absolutamente rico, seremos uma colônia estratégica norte-americana. Guilherme, eu queria fazer um adendo. Perfeito, perfeito. Você trouxe dados históricos que são imprescindíveis à compreensão desse momento que nós estamos vivendo. Mas há um adendo que pouca gente conhece. Celso Furtado, de quem eu fui aluna e a quem eu sempre prestigiei durante toda a minha vida por reconhecer nele o principal intelectual do Brasil no século XX, né? Poucos anos antes de morrer, o Celso Furtado deu um esclarecimento importante por escrito no seu penúltimo e no último livro. O penúltimo é Em Busca de um Novo Modelo e o último é Raízes do Subdesenvolvimento. O Celso Furtado disse, não se iludam, o desenvolvimento brasileiro é considerado incompatível com a segurança dos Estados Unidos. Eles não querem o Brasil desenvolvido de forma alguma. Eles querem que o Brasil e os outros países da América do Sul permaneçam com seus minerais estratégicos embaixo do solo para que eles, americanos e ingleses, e agora Israel, utilize para os seus propósitos específicos. Celso Furtado ainda esclareceu, essa concepção vem desde a independência. A famosa doutrina de Monroe, quando a gente analisa bem o que, que ela dizia o seguinte, Inglaterra e Estados Unidos fazem um pacto de que os Estados Unidos será a polícia da América Latina, né, para que ela não se desvie dos objetivos que interessam o mundo anglo-saxão e os seus aliados, que hoje estão no centro de um império mundial, à exceção da China e do Oriente. Eles mandam, e eles implantaram, naquela época do Consenso de Washington, que é importantíssimo, eu defendo que a gente deve reeditar o Consenso de Washington, porque ele é um documento preciosíssimo para entender a situação atual. Naquele momento, também estava sendo implantada mundialmente uma nova economia e uma nova concepção de política mundial e de imperialismo, né? O mundo passou a se organizar
tendo por objetivo não mais o desenvolvimento, não mais o bem-estar, como havia sido com as guerras, o ministro da Guerra Fria. Quem passou a comandar foram as altas finanças. As pessoas pensam que são os bancos. Não são os bancos. Os bancos são a parte que aparece, são a vitrine das altas finanças. Por trás dos bancos, os bancos têm poder. Isso é tão importante, porque eles têm os fundos, tá? Com o dinheiro das mineradoras, dos trusts, dos cartéis e dos oligopólios mundiais. Os bancos por si, o dinheiro em si não vale nada. É o que nós chamamos capital fictício. Quer dizer, o dinheiro, o poder real vem da posse desses elementos de controle do comércio da economia mundial e vem das minas, das grandes mineradoras, que são detidas majoritariamente por Canadá, Estados Unidos, um pouco África do Sul, sociedade. Tenho uma questão aí que voltando ao petróleo, né? Algumas dúvidas que eu queria esclarecer com o Guilherme. Sem o pré-sal, o Brasil teria condições de chegar autossuficiente? Eu acho que sim. E outra coisa, né, que por exemplo, os neoliberais na gestão da economia, diz que o ciclo do petróleo está acabando e que, portanto, vamos aproveitar vender isso na bacia das almas, porque se não vender agora, ninguém vai querer isso lá para diante. Porque, por todos os pontos de vista, até para o leio do tomo, é uma absoluta falácia. Falta meio Mesmo porque, mesmo se os automóveis deixarem de andar com gasolina, né, o meu automóvel aqui, por exemplo, toda a carroceria dele é de petróleo, né, poliéster. Qualquer dona de casa hoje, né, quem tem no seu guarda-roupa e quem na cozinha, tudo derivado do plástico. Como é que vai dizer que o ciclo do petróleo está acabando? Vão acabar com a sociedade de consumo se deixar de circular o petróleo. Eu queria ouvir o professor Guilherme sobre isso. Falo eu ou falo a Ceci? Guilherme. Foi direto para você. Ah, pois é. Bom. Antes de responder a sua pergunta, Paulo, eu queria fazer um modesto adendo ao que a professora Ceci falou sobre o Celso Furtado. É verdade, né, Ceci? Mas há uma diferença, né? E aí o Paulo entrou com essa pergunta. Porque na época do Celso Furtado, nós não tínhamos o pré-sal. Não é mesmo? Quer dizer, o pré-sal veio engrandecer, magnificar essa importância brasileira para o grande império ocidental, muito bem definido por você, por interesses ingleses e americanos. Né? E já que você falou no consenso de Washington, é verdade, porque o Muro de Berlim em 89 cai em setembro, outubro, sei lá, e o consenso de Washington é de novembro de 89. E imediatamente após, os americanos, o poder ocidental diz, não, caiu a União Soviética, o mundo é novamente unipolar, o mundo é conosco. Né? Então, vamos botar aqui algumas regras, são 10 regras, né? Algumas regras para que o mundo se adapte aos nossos interesses, inteiramente, não é mesmo? Porque não é interessante, não é uma dominação dos nossos recursos, das nossas riquezas, para sermos, enfim, uma reserva de estratégicas, né, desse poder. Avança no aspecto social.
Um dos itens do consenso de Washington está lá. Desregulamentação e afrouxamento das leis econômicas e trabalhistas. Quer dizer, esta será uma colônia com povo escravo, com trabalhador escravizado. Claro! Perfeito, tá perfeito. Então, é uma dominação absolutamente geral, não é só econômica, política, né? É também social, né? É tirando todos os direitos do trabalhador brasileiro. Seremos uma colônia mesmo, né? Muito bem. Para responder ao Paulo, é o seguinte, é justamente isso, Paulo. A descoberta do pré-sal, que foi uma descoberta dentro de um projeto de companhia, né? de companhia estatal, né? Que tinha perdido no governo Fernando Henrique Cardoso essa característica de companhia estatal, já caminhava para isso que está aí, porque isso que está aí é a Petrobras. Não é mesmo? E a Petrobras que está aí é a Petrobras. Né? Muito bem. Então, a descoberta veio de um processo técnico-científico, geocientífico, exploratório, né? que foi coroado na descoberta do pré-sal. Muito bem. Mas... E você tocou num ponto muito importante, Paulo, é o seguinte, o pré-sal não veio dar só a segurança energética, né, para o Brasil por 50 anos. E aí abro um espaço para também tentar responder a você, esse negócio que a era do petróleo está acabando, isso é uma balela. Hoje os combustíveis fósseis hoje são ainda em torno de 80%, né, se não um pouco mais, da matriz energética mundial, não é mesmo? E certamente os renováveis vão aumentar a sua participação. Só que tem o seguinte, nós temos 2 bilhões de pessoas no mundo inteiro famintas e sem consumir energia. Aliás, o Brasil não consome energia, o povo brasileiro não consome energia. E a tendência é essas pessoas ascenderem na sua condição de consumidoras, né? De energia, principalmente, né? Está entendendo? Então, hoje o consumo mundial, com a pandemia, em torno de 90, 90 e poucos milhões de barris por dia, mas vai aumentar. Logo que a economia se recupere, se algum dia se recuperar, vai aumentar. Mas, de qualquer maneira, o petróleo e o gás natural vão continuar sendo, no mínimo, tem um estudo da BP, se não me engano, que dá para 2035... ainda petróleo e gás natural, estarem com entre 50% e 60% da matriz energética mundial. Né? E daí para frente. Só que tem o seguinte, vamos ao caso brasileiro. Né? Então, petróleo, a era do petróleo não acabou. Esse negócio de transição energética é verdade, é um processo que está em andamento, mas de longo prazo. Porque outro dia eu vi as pessoas, não, mas é o carro elétrico. Meu amigo, nós não estamos falando de automóveis elétricos, nós estamos falando de complexos industriais gigantescos, que são a base do domínio mundial pelas grandes potências, né? Movidos a petróleo. Né? Então, isso não é transformado em 10 anos, em 20 anos, em 30 anos, isso é de longo prazo. Mas tem um aspecto importante aí, sabe, Ceci e Paulo? É que a nossa matriz energética, né, é a mais bem equilibrada das grandes economias do mundo. Nós temos 55% de fósseis e 45% de renováveis. Então, para falar em transição energética, não tem que falar com o Brasil, não, meus amigos. Os Estados Unidos saíram do Acordo de Paris, né? Em 2015. Né? Então, tem que falar com os Estados Unidos, China e Europa. Entendendo? Eles é que têm que fazer uma transição energética. Nós não podemos... prejudicar o nosso desenvolvimento científico, tecnológico, industrial e social por causa de energia. Não é mesmo? Então, nós temos uma matriz energética, repito, muito bem equilibrada e continuaremos a ter. Esse país não é para consumir somente 2 milhões e meio de toneladas de barris de petróleo. É para consumir 6, 8 milhões tranquilamente para nós termos uma qualidade de vida do nosso povo é condizente com as nossas riquezas naturais, né? Então,
Então é isso, porque nós, só para lembrar, nós somos a nona, décima economia do mundo, e estamos depois do 50º lugar em consumo de energia per capita. E consumo de energia per capita é qualidade de vida, é medição de qualidade de vida. Então, essa posição de nona economia do mundo e mais do que 50º de consumo de energia per capita reflete a nossa desigualdade social. Está aí na cara de todo mundo, né? É uma realidade que nos atinge de sempre. Mas, só para complementar, desculpe estar me alongando. Você falou, Paulo, na petroquímica, né? É fundamental o que você falou, Paulo. Por quê? Porque, como você disse, a petroquímica que está aqui, onde eu estou vendo e vocês estão me vendo, só tem petroquímica, não é mesmo? Na tinta, nos plásticos, aí tudo, né? E tem uma característica fundamental, né? Paulo e Ceci, e que o petróleo do pré-sal é rico em gás, muito rico em gás, né? O que não é o petróleo do pós-sal, na bacia de Campos, que é paupérrimo em gás. O petróleo do pré-sal é muito rico em gás. E esse gás do pré-sal, vejam só, meus amigos, é muito rico em duas matérias-primas básicas. Matérias-primas petroquímicas, que nós somos carentes de matérias-primas petroquímicas, portanto, e temos uma indústria petroquímica ainda muito incipiente, e ele é rico também em matérias-primas para fertilizantes nitrogenados, que nós somos grandes importadores, somos o segundo, seremos o maior produtor de alimentos no mundo. Quer dizer, o petróleo do pré-sal veio preencher uma lacuna e uma dificuldade para nós termos efetivamente um Brasil, um país autônomo em termos de energia e matérias-primas para a indústria básica, absolutamente fundamental. Então, isso é a realidade que nós temos. Por isso é que o pessoal lá disse, olha, já o Kissinger tinha dito, não é? Todo mundo conhece a frase do Kissinger, não podemos admitir que surge um Japão no hemisfério sul, com relação ao Brasil. Ele já disse isso com relação ao Brasil. Não é mesmo? E surgiu. E Agora, surgiu. isso eu acho que tem que ficar muito claro. Com as tuas palavras, toda a tua exposição foi muito clara, quer dizer, Guilherme, do ponto de vista de petróleo e da questão energética, entende? Eu acho que é importante que a população brasileira tenha clareza. Existe uma incompatibilidade hoje, atual, entre os interesses dos Estados Unidos e os interesses do Brasil. Portanto, nossos governos, eles podem se entender comercialmente, fazer negócios, mas não podem ser amigos, aliados, e principalmente marido e mulher, como eles estão querendo ser agora. Porque senão o Brasil é enrolado nessa história. Mas há também que responsabilizar nossos dirigentes por outra questão, que é a imitação, né? Os nossos governantes, esses atuais, né? Eles não têm a menor cabeça, a menor inteligência para analisar qual a melhor forma de gerir a economia e a administração pública. Quando eu vejo a televisão apresentar os drones como elemento da realização, instrumento que hoje é importante para a segurança interna aqui no Brasil, eu fico assim muito triste, né? Porque, em primeiro lugar, nós não produzimos drones, né? Os drones são importados. Eu não sei exatamente de onde, mas eu sei que Israel é um dos países que vende drones para o Brasil. Eles são caros, né? E eles deslocam brasileiros de postos de trabalho. Quer dizer, então, nós cortamos emprego de uma população que está majoritariamente desempregada. É o grande fantasma hoje da sociedade brasileira, é o desemprego. Nós cortamos postos de trabalho para comprar instrumentos de segurança no exterior, agravando nosso desequilíbrio comercial, tá? Aprofundando aquele problema que a CEPAL e o Prebisch colocaram claramente, que é o desequilíbrio em matéria de vantagens no comércio exterior. Somos exportadores de produtos primários, né, da agricultura,
setor primário em importadores de produtos industrializados de alta tecnologia. Então, agora tem que ter muito cuidado ao efetuar uma operação desse tipo. É errado, é errado. Aqui no Rio estão fazendo isso, não sei se São Paulo estão fazendo, né? Está errado. E o petróleo significa não só o fim de uma grande empresa, que era a nossa segurança no setor energético, e que era nossa por mérito também, porque você coloca muitíssimo bem, Estrela, com uma tecnologia de exploração de petróleo, de descoberta, de exploração e de aproveitamento, é uma tecnologia nossa, brasileira. Nós teríamos todo o direito aos benefícios do petróleo. Mas eles querem não só liquidar isso, eles querem liquidar a industrialização brasileira. É o que me preocupa. É para que voltemos a ser um país que apenas exporta produtos primários e, portanto, com grande desvantagem em matéria de trocas internacionais, desvantagem que o Eduardo Galeano imortalizou como as veias abertas da América Latina. Então, nós vivemos um momento muito grave, muito sério, né, que é estarmos com as veias abertas, estamos sangrando, nosso povo está caminhando de novo para um cenário de fome, né, um desemprego é imenso. Hoje a população desocupada, desempregada, é maior do que aquela população trabalhando com direitos e com carteira assinada, muito maior. Então, existe um retrocesso muito grande de um país que, no século XX, foi absolutamente vitorioso por conta própria. Entende? Graças ao Getúlio, e aí eu quero lembrar aqueles que nos assistem, que esse ano também nós estamos comemorando os 90 anos da Revolução de 1930, há 90 anos o Getúlio chegou ao poder, e foi com aquela revolução que nós mudamos o nosso destino e fizemos uma outra história no século XX, diferente do nosso passado. Nós hoje já seríamos a sexta potência do mundo se não houvesse aquele golpe de maio de 2016. Né? Estamos retrocedendo, retrocedendo, estamos ficando muito pobres. Entendeu? Então, o que tem em jogo é muita coisa. E não somos mais aquele país de 30 milhões de habitantes como éramos em 1930. Nós hoje somos 220 milhões de pessoas capacitadas, hábeis, criativas, inteligentes. Né? Então, a responsabilidade dessa política é enorme. Eu chamo a atenção das Forças Armadas, eu chamo a atenção dos militares, que eles estão entregando, permitindo a entrega das riquezas do Brasil e permitindo que os laços de recolonização nos coloquem novamente sobre a órbita, na esfera do poder anglo-saxão, e que isso é muito grave, porque significa um futuro difícil para nossos filhos e nossos netos. Eles também têm filhos, eles também têm netos, e eles têm coisas, eles podem não ter uma cultura imensa, mas eles não são idiotas. Eles têm que ter muita clareza sobre a responsabilidade que pesa sobre eles nesse momento. Tem aqui algumas considerações do público que eu vou passar para vocês. É todo mundo contente com a Bolívia. Eu digo que eu continuo muito preocupado. Eu conheço muito bem a Bolívia, os bolivianos, o processo político. Tenho ainda muitos amigos lá e eu confesso para vocês que eu estou muito preocupado. Isso não vai ser assim, fácil, não. Eles não vão entregar o poder como parece que entregaram. Já estão conspirando. E o Brasil tem um papel fundamental. O Brasil jogou um papel fundamental na derrubada do Evo. O Brasil, através principalmente das denominações evangélicas neopentecostais. E isso está lá, está vivo lá. A embaixada brasileira está lá conspirando juntamente com a embaixada de Israel e com a embaixada dos Estados Unidos.
Eu fico com o pé atrás na questão boliviana. Aqui, vários companheiros aí estão dizendo, perguntando aí. A Venezuela, tão rica em petróleo, e está ferrada, né? Como é possível, né, tamanha pobreza? E outra coisa também que tem a ver com isso, pode se reverter? É reversível isso? Nós podemos reconquistar a Petrobras e a Petroquímica? Professor? Sim, sim. Bom, eu aposto que sim. Tá? Eu aposto que sim. Quer dizer, a minha tese, com base em profissionais, né, é que é tudo ilegal. Né? Começa com um golpe de maio de 2016, informações falsas, opinião pública manipulada. Começa antes, sim, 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 começa antes. Começa com o Fernando Henrique. Pois é, exatamente. Aquela primeira greve que o Fernando Henrique enfrentou, foi pelo Petrobras, ele baixou o monte na Petrobras começa com o Fernando Henrique. Como... Exatamente, é. Como é que nós vamos reverter isso? Tornando a estatal de novo, né, e a petroquímica tudo estatal, é possível isso? Pois é, a Norberto Debrecht, entende? É uma das melhores empresas de engenharia do mundo presente nesse país. Eu acho que sim, mas não vai ser tranquilo. Não vai ser na base do aperto de mão ou da taça de champanhe, né? Eu acho que nós precisaremos dos militares, é por isso que é importante que eles assumam a responsabilidade que o presidente está colocando para eles. Eles têm que saber que eles são participantes de um momento dramático, que eles têm a maior parte da responsabilidade, que a força está com eles, e que, se continuar assim, quer dizer, não há futuro algum para nós, durante umas 5 décadas, pelo menos, eu acredito, e tampouco para eles, para os seus descendentes. Muita gente pensa que vai viver nos Estados Unidos, não sei. Também não sei se os Estados Unidos ficam ficando. É um país que está explodindo. Tá? E nunca esqueçamos que Marx e Lenin, eles sempre apostaram que os Estados Unidos seria a primeira potência socialista do mundo. Né? E não seria pelo voto, seria em razão das contradições internas do capitalismo. E hoje me parece que os Estados Unidos são numa situação dramática financeiramente. Ainda outro dia saíram os dados internacionais. Eles estão com um bruto de 20 trilhões de dólares, aproximadamente, uma dívida 2 ou 3 vezes. Para sustentar esta economia, eles estão emitindo regularmente trilhões de dólares sem lastro, nem nos metais, nem na sua produção interna. Ou seja, então eles estão gerando silenciosamente uma inflação mundial da qual eles também poderão ser vítimas. Eles estão tentando escapar para essa moeda digital, mas hoje existe um concorrente, quer dizer, não só a China, que já está operando com moeda digital, mas também a Europa não quer ficar no mesmo barco norte-americano, não quer afundar com esse barco. Na verdade, meus amigos, o capitalismo modelo americano está naufragando. Ele nunca foi bom, os brasileiros estão iludidos. Muita gente olha para os Estados Unidos como se fosse a pátria da democracia, a pátria onde todos podem sobreviver, onde todos são iguais. Nada disso, nada disso, né? Ela foi, ela também teve uma Constituição feita por 10 pessoas, aliás, proprietários de escravos que redigiram a Constituição dos Estados Unidos. Depois, eles só acabaram com a escravidão no meio de uma guerra civil, mas levaram 100 anos, para considerar que as pessoas pretas, ou negros, não sei qual é a melhor expressão, enfim, que os antigos escravos, vindos da África, tivessem os mesmos direitos civis,
100 anos, um século. No século XIX, existem vários livros contando como a justiça era corrupta, como a administração era corrupta. Eu mesma tenho um livro, eu mostro para quem quiser. Né? Eles, os empresários andavam com pastas cheias de dinheiro. Outros, a gente descobriu agora um senador com 30 mil reais. Eu acho até engraçado, porque 30 mil reais é menos que o salário de um juiz do Supremo Tribunal Federal. Né? E lá eles andavam com milhões e andam até hoje. Né? O Senado americano ele é eleito pelos mais ricos. As pessoas sabem, dizem, escrevem que os cargos da administração norte-americana são leiloados na campanha. Ministros e representantes no exterior dependem de quanto você ganhou na campanha da eleição de presidente. Enfim, não tem nada melhor do que nós. A cultura americana não é absolutamente superior à nossa, superior à cultura europeia. Né? E eles entraram por um caminho sem volta da financiarização, né? O que o Chené chama de regime de acumulação sob dominância financeira. E isso pode levar, entende, a um poço sem fundo. Quer dizer, não tem saída para o capitalismo modelo norte-americano. O modelo inglês foi diferente, o modelo europeu foi diferente, mas foi derrotado. Hoje os americanos, inclusive, estão se voltando contra a França, contra a União Europeia. Eles forçaram a saída do Reino Unido da União Europeia com o Brexit, né? Eleições que eles desconfiam que também foram manipuladas. Então, é o capitalismo norte-americano que pode se autodestruir. A gente não pode perder essa esperança e esse grande ensinamento que nos deu de grandes autores do século XIX. E o Brasil tem que saber disso, e as pessoas têm que se convencer de que a nossa cultura é superior. Nós não queremos afundar junto com aquela gente. Nós temos uma cultura absolutamente diferente, temos outro naipe, e queremos construir o nosso futuro pelas nossas próprias forças, com as nossas mãos e a nossa maneira. Eu preciso também dizer aos brasileiros que o modelo americano não é o melhor modelo de sociedade do mundo, muito pelo contrário, nós podemos construir algo que não fique subordinado ao dinheiro, às questões materiais, como é a sociedade norte-americana hoje. Enfim, eu acho que a gente tem que romper neste modelo com a ideia de que o capitalismo é a única alternativa e com a baixa autoestima. Nós somos capazes de construir uma sociedade muito bonita, com propósitos mais vinculados ao humanismo, à solidariedade, no estilo indígena, no estilo dos povos originários. E essa é a razão pela qual eu fico contente com a vitória dos bolivianos, é que é outra resistência, é outra gente. Vocês reparam, eles, há 5 séculos eles estão resistindo, há 5 séculos eles estão sendo liquidados. Fala, Paulo. Dá um tempo. Jornalista. Dá um tempo para o professor falar aí. Verdade, você fez bem. Obrigada. Eu queria botar uma pimenta aí nesse condimento da Ceci. É o seguinte, primeiro, Ceci, vamos lá. A ascensão desse governo, na minha opinião, ela é produto de um processo, né, como todos nós sabemos, de um processo que desrespeitou a lei brasileira, né, de um processo que agrediu os pilares da justiça brasileira. Né, que foi um processo que tinha como objetivo principal, na verdade, porque o golpe de 16, quer dizer, foi um golpe parlamentar, né? Enfim, já dentro dessa pressão externa, de interesses externos, que inclusive, não reconheceu a vitória da presidenta Dilma na eleição
de 2014, não é mesmo? Então, de qualquer maneira, foi um golpe dado pelo parlamento, pelo Congresso Nacional, né? Isso é uma coisa, enfim, não é fácil não se aceitar isso, ainda que todos nós tenhamos consciência de que foi uma decisão baseada em fatos inexistentes, quer dizer, em motivos absolutamente não condizentes com a magnitude e com a profundidade, com a extensão de uma medida daquela de se tirar um presidente da República. É uma coisa absolutamente inaceitável, que caracteriza efetivamente um golpe parlamentar, né? Muito bem. Mas daí se criar um processo absolutamente ilegal, né, que com a participação do Departamento de Justiça norte-americano, e os nossos procuradores e juízes iam dos Estados Unidos receber orientação para conduzir um processo, né, que tinha como objetivo principal, e aí é o seguinte, nós não podemos também subestimar a inteligência do outro lado da mesa, os caras pensaram o seguinte, olha, tiramos a Dilma, mas o Lula vai se reeleger em 2018. E todo esse processo que nós estamos já praticando será revertido. Então, não basta tirar a Dilma, né? Nós temos que tirar a Dilma e não permitir que o Lula concorra às eleições de 2018. Não é mesmo? Então, todo esse processo foi construído com esse objetivo, sem limites para que as coisas fossem... Esse objetivo e essa missão fosse cumprida. Não teve limite, quer dizer, rasgaram-se, o processo penal, de acordo com os advogados, foi rasgado, né? A defesa não teve nem direito de ter acesso às acusações antes, né? Para preparar a sua defesa, né? As decisões foram absolutamente fora do processo legal, se jogou para baixo, se botou de cabeça para baixo todo um procedimento absolutamente necessário, indispensável para que se tenha um processo jurídico minimamente aceito, né? E deu no que deu. Prenderam o cidadão brasileiro que ia ser eleito em 2018, sem provas, né? Numa violência jurídica, inclusive envergonhou o Brasil no setor jurídico mundial. Esse processo foi uma vergonha para a nossa justiça, né? E com o Supremo e tudo, o Supremo Tribunal Federal ficou inerte, deixando as coisas acontecerem, né? Não é isso? Muito bem. Então, na minha opinião, todo esse contexto ilegal, anticonstitucional, né, que agride os princípios mais comezinhos de um processo criminal, esse processo deslegitima a eleição de 2018 para presidente da República, né? Então, e não é opinião pessoal minha, claro que não, o professor Gilberto Berkowitz, da USP, né? E trata isso de uma maneira, eu e o senador Roberto Requião também, tratam isso de uma maneira, na sua devida dimensão, de que tudo isso e esse estado de coisas que nós vivemos hoje é ilegítimo, não é mesmo? Então, isso é para minha visão, é importante, porque... E aí vem a pergunta do Paulo. Como é que o povo brasileiro, a sociedade brasileira, suplanta e anula todas as decisões e medidas que foram tomadas por um governo ilegítimo, né? É claro que isso não é um assunto trivial, né? Porque tem o Supremo Tribunal Federal envolvido nessa base jurídica e judicial, né? Nós vemos agora que o Supremo Tribunal Federal apoiou a venda dos ativos da Petrobras, né? Das refinarias da Petrobras, né?
desconhecendo que energia, e petróleo e energia, são itens de segurança nacional e de soberania nacional. Não é mesmo? E constante do artigo, do artigo 1º da Constituição Federal, do seu item 1 do artigo 1º. Né? Diz a organização do Estado brasileiro, diz com base em item 1, soberania nacional. E o Supremo Tribunal não reconhece isso. Né? Não sei mais o que é soberania. Para um ministro do Supremo Tribunal Federal achar que energia não é soberania. Né? Muito bem. Como nós vamos reverter isso? Né? Então, é a pergunta do Paulo. Nós só revertemos... Agora... Se tivessem submetido em parte os desejos de... Nós seríamos hoje uma Venezuela sendo perseguida e boicotada pelos Estados Unidos? Não, pois é, Paulo, mas pegando até o seu exemplo da Bolívia, quer dizer, na minha visão não há outro jeito. É a manifestação absolutamente clara e definitiva do povo brasileiro. Porque até a Constituição, da nossa Constituição, diz que todo poder emana do povo e seu nome será exercido indiretamente pelos seus representantes ou diretamente. É o parágrafo único do artigo 1º da Constituição Federal. Indiretamente através dos seus representantes ou diretamente através do que regula o texto dessa Constituição. Então, é absolutamente necessário que haja uma manifestação direta e clara do povo brasileiro. Isso só vai acontecer, na minha opinião, de acordo com, seguindo as recomendações, as propostas do senador Requião e do professor Paulo Gilberto Bercovici, com um referendo. Porque como é o negócio da Bolívia. O pessoal diz, não, mas... Hein? Então, isso é uma manifestação clara e concreta, né, do povo brasileiro, dizendo que se não aceitamos essas medidas tomadas por um governo ilegítimo, temos que rever essas medidas. E eu tenho ouvido, inclusive de pessoas importantes, né, do partido a que eu pertenço, inclusive, não, mas isso são atos legítimos, legítimos de direito? Não, não são atos legítimos de direito, não. Na minha opinião, quer dizer, não é só na minha opinião, eu atendendo, seguindo a opinião de Requião e Gilberto Bercovici, esses foram tomados por um governo que não tem legitimidade. Então, na minha visão, Paulo, é o único meio, quer dizer, nós termos a posição do povo brasileiro sobre isso. Se o povo brasileiro se pronunciar com contundência, aí vai ficar difícil nós não interrompermos esse processo e não efetivamente transformarmos o processo de desenvolvimento nacional com a participação popular e com a participação que vai legitimar efetivamente a saída do Brasil desse buraco que a gente dessa submissão e dessa falta de futuro, né, e desse saque. Justamente aí, Ceci, só para terminar, o que você disse é fundamental, Ceci. O capitalismo com essa crise, o capitalismo está perdendo a sustentabilidade. Nos Estados Unidos, tá, inclusive. E quem vai salvar o capitalismo? Ô, Ceci, sabe quem vai salvar o capitalismo ocidental? O Brasil, a gente não interromper esse processo. É verdade, como matéria-prima, né, como trabalhador escravizado, tá entendendo? E com uma inserção geopolítica absolutamente submetida para salvar o capitalismo. Eu acho que nós não podemos apostar nisso, quer dizer, eu acho corretíssimo, não tenho divergência nenhuma, eu acompanho também a Carol Proner, é outra jurista fantástica, que está, inclusive, analisando os acordos passados entre a justiça norte-americana e a justiça brasileira, tem livro já publicado nesse sentido. Agora, eu acho que, por enquanto, como o Brasil está, a opinião pública é manipulada.
programas como esse que o Paulo está fazendo são importantíssimos, mas ainda atingem durante bastante tempo uma minoria. A opinião pública está manipulada por quê? Porque tem uma imprensa absolutamente estrangeira. Quer dizer, essa CNN que entrou é uma vergonha, entende? A Globo é o que sempre foi, né? A Record, ela ainda. Pois é, o Silvio Santos, é tudo isso. Então, é muito difícil. A mídia está na mão, eles não deixam a mídia ficar na mão de gente capaz, né, de ter uma visão nacionalista de defesa dos interesses do povo, até porque isso leva tempo. Ninguém vira um grande radialista, um grande jornalista, assim, de repente, tem um tempo para amadurecer. Mas eu acho que uma das coisas mais certas que o Lula fez foi a TV Brasil, né, uma TV estatal, mas tivemos pouco tempo para levar em frente e fazer daquela TV Brasil uma trincheira de defesa dos nossos interesses. Por outro lado, os Estados Unidos e a Quarta Frota, eles estão sempre presentes. Você vê, esse secretário de Segurança Nacional, que veio ontem, ele veio para amedrontar o Congresso. Né? Na verdade, o ministro da Economia tinha dito que a reforma da administrativa está suspensa por enquanto, ela foi adiada para janeiro. Tá? E foi por quê? Porque essa reforma é um ascenso, é um assinte, não é reforma de maneira nenhuma. Eu analisei, eu leio essa reforma, eu estou estudando. Ela quer desmontar de vez o Estado Nacional. Por que ela quer desmontar o Estado Nacional? Né? Ela quer que não exista mais laços, mais nexos, como diz o nosso professor Renato daquele instituto na Rua da Matriz, né? Renato Lessa. Né? Ela veio para separar o Estado do cidadão. Por quê? Porque nós vamos ficar soltos no espaço. Né? Brasileiros, povos norte, nordeste, sul, né? Separados, culturas ainda diferentes, sem outras formas de integração, a não ser o Estado Nacional, vamos ficar com o território indefeso e prontos para que o imperialismo anglo-saxão, aliado a Israel, né, haja conosco da mesma forma que o Império Britânico agiu com a Índia e com a China. Não se deve esquecer que a China era a primeira potência do mundo no século XVIII, né, e a Índia era a segunda, eram ricas, tinham tecnologia. Hein? O Império do Meio. Né? E o Império chegou, dominou, e a Índia já foi dividida, né? Em vários pedaços, continua até hoje dividida. Então, tem que ter muito cuidado, já não pode ser responsável, não. O projeto que eles têm para nós é o pior possível, e a população precisa saber disso. É difícil sem os meios de comunicação, é muito difícil, mas a gente tem que fazer um trabalho permanente de alertar, entende? Por outro lado, eu acho que a gente não pode, nós somos permissivos demais e até uma certa ingenuidade. Não pode qualquer um chegar e pegar na sociedade brasileira e de repente vira presidente do Banco Central. Que história é essa? Que história é essa? O Meirelles foi apresentado ao Lula em dezembro de 2002, antes da posse de Lula, e dizem que ele foi apresentado ao Lula pela mão de Fernando Henrique Cardoso. Ou seja, na minha visão e na forma como eu interpreto o fato político, eu tenho a impressão que Fernando Henrique recebeu lá em Washington a ordem e transmitiu ao Lula, olha, este homem é o presidente do Banco Central. Se você quer governar com uma certa paz, você deve aceitá-lo. Este homem veio para cá, assumiu o Banco Central, ele era um binacional, porque ele é também norte-americano, ele vinha do setor financeiro internacional, né, do Bank of America, Banco de Boston, todo aquele negócio, e ele construiu a nossa dívida pública. Tem que dizer isto para a população brasileira. Quer dizer, nós temos que ter bons economistas que esclareçam questões fundamentais.
como é que o Meirelles construiu a nossa dívida pública brasileira? Aceitando dólares, moeda podre. Quando você imprime moeda sem lastro, como fazem os Estados Unidos, por que que eles podem fazer isso e não inflacionar? Porque eles jogam essa moeda no exterior, para o mundo. Então, olha, vou botar 100 dólares no Brasil, 100 dólares ali, né? 100 milhões, bilhões. Ele distribui essa moeda pelo mundo, ela é uma moeda grátis, que o pessoal tomou emprestado no Banco Central americano a taxa de juros zero. Então, essa moeda vem para cá e eles compram as nossas fábricas, eles corrompem os nossos funcionários, eles corrompem o povo humilde. Provavelmente, eles têm ligações com traficantes, não seria de admirar, todo mundo diz isso, pensa isso. Eles fazem negócio com o mundo do crime, com o mundo que não é do crime, com todo mundo, com um dinheiro fácil que permite comprar muita gente num país como o Brasil. Eles instalam seus órgãos de segurança. Eu lembro que na década de 90, acho que foi durante o governo Garotinho, eu lia na imprensa notícias que a CIA estava inaugurando seu escritório no Rio de Janeiro. Então, isso foi de uma permissividade, de uma ingenuidade, né? Fantástico. A gente tem que aprender com a história. Você começou falando sobre a história. Eu sou amante de história, uma estudiosa da história, pesquisadora, né? Então, a gente tem que aprender a se proteger desse pessoal tubarão do mundo da economia internacional. Aí, tá. Da nossa maneira de ser. Então, binacional, tipo, o primeiro que depois veio o Irã, que era israelense, e agora a gente tem o Bob Fields, o neto do Bob Fields, Roberto Campos, um rapaz bonito, elegante, fala bem, mas ele é também norte-americano, e muito mais norte-americano que brasileiro, porque ele estudou lá, desde a juventude de lá. E eu escutei algumas entrevistas dele, é um cara bem formado, evidente, né? Um mundo adiantado, algumas faculdades, só que ele não pensa no Brasil. Qualquer pergunta que coloquem para ele, assim, porque no mundo das finanças, porque lá a gente faz assim, e ele quer fazer aqui a mesma coisa que faz lá, né? E aí não vai dar certo, não vai dar certo, porque ele está dando remédio contra a febre num país que não tem febre. Então, está tudo errado, quer dizer, eu acho que esse momento é um momento de conscientização, de escutar muito, né? Tem que escutar as pessoas simples, as pessoas universitárias, os doutores, os juízes, gente todo lá, para fazer uma ideia melhor de como é que nós podemos nos defender, não é? Nos defender de um grande império e de um império do mal. Agora eu vou falar aqui o que eu tenho falado em círculos menores. Otaviani, sociólogo, professor da USP, em 1998, lançou um livro, O Ciclo da Revolução Burguesa, onde ele escreve quem deu o golpe no Brasil em 1964, o primeiro golpe, foram os governantes dos Estados Unidos, eles são também o posto avançado do fascismo mundial. Os governantes dos Estados Unidos são os responsáveis pela expansão do movimento fascista em âmbito mundial. O Ian escreveu isso. Está lá no livro, é de novo também para quem quiser. Todos sabem que ele não era incendiário, ele não era o responsável, é um cara seríssimo. Agora há pouco eu reabri o livro do Noam Chomsky. O que o Noam Chomsky diz no penúltimo livro, Quem Manda no Mundo? Ele diz, os Estados Unidos são um país que praticam amplamente a tortura, em todos os níveis e de todas as formas. Quer dizer, muitas vezes, para disfarçar, eles não aplicam diretamente. Eles ensinam o torturador de um país local a fazer. Né? Eles ensinam e eles dão a força política, militar, necessária para que aquilo seja feito, como aconteceu no Brasil do século de 1970, do século passado. A gente sabe que os militares nossos, que fizeram tortura, e foram muitos, e que foi bárbaro, eles estudaram numa escola fundada pelos norte-americanos,
lá no Panamá, Escola das Américas, se não me engano, não era o nome, Paulo. Fizeram coisas horríveis, os sons que diz que eles fazem até hoje, os sons que diz que Obama foi um grande torturador e que eles avançaram também pelo caminho da tortura mental. Fala, Paulo. Dá a palavra para a gente aí. Deixa o professor Guilherme falar isso. Não, pois é, a Ceci tem toda a razão. A Ceci desenha o quadro com perfeição e é isso mesmo, né? Quer dizer, agora, aí está. Esse sistema, né? Essa crise pandêmica que está acontecendo, né? Agora mesmo nos Estados Unidos está sendo discutida o montante do auxílio à população, né, para enfrentar a crise, né? Então, como você diz, eles não têm problema de emissão de dinheiro, porque o dinheiro dele não tem lastro, né? O lastro do dinheiro dele é o próprio dinheiro, né? A própria moeda, enfim, inclusive virtual, né? Muito bem. E as bases militares. Seis frotas. Chega lá e diz a $5, senão a gente invade. Isso mesmo. Então, quer dizer, como é que nós vamos enfrentar isso? Né? Eu acho, eu repito, quer dizer, inclusive a fragilização do sistema capitalista, né? Como também a professora Esther Zweck trata isso muito bem, quer dizer, ela, infelizmente, é uma tragédia mundial que está acontecendo, e no Brasil também, né? Essa pandemia. Mas essa crise fragiliza, de uma certa forma, como você mesmo falou, fragiliza o sistema capitalista, né? Fragiliza os sustentáculos principais do sistema capitalista, né? Então, se nos apresenta no cenário, é o seguinte: quem vai salvar esse sistema, né? Quem vai salvar, quem é que vai prover os recursos necessários para salvar esse sistema, né? Se a população, os povos, os cidadãos dos países submetidos à hegemonia norte-americana não se pronunciar, né? Esse sistema vai ser mantido por nós, vai ser mantido com as nossas riquezas, com o nosso trabalho absolutamente desvalorizado, não é mesmo? Com a exportação das nossas matérias-primas, não é mesmo? Para sustentar esse capitalismo que mostra fraturas já no seu pilar central de sustentação. É isso, contra isso que a gente tem que lutar. Agora, só uma manifestação. Porque, sim, o povo tem que ir para a rua, claro, as pessoas têm que ir para a rua. A gente vê na Europa, nos próprios Estados Unidos, né? Os sistemas, a tecnologia de comunicação moderna, em 10 minutos coloca 1 milhão de pessoas nas ruas do Brasil, como coloca no mundo, em 10 minutos, né? Mas não basta isso, né? Tem que haver um processo formal, legal, no caso do brasileiro, constitucional, para que o povo se manifeste, né? E é nisso que se baseia o senador Requião e o professor Gilberto Bergovis, que é uma medida prevista na Constituição brasileira, né, de um pronunciamento formal. Agora, você e o Paulo levantam um assunto importantíssimo, quer dizer, o convencimento dessas pessoas, né, do povo brasileiro, de que nós estamos no meio de um desastre, vamos afundar ainda mais, é um problema difícil de ser enfrentado, porque nós temos uma mídia completamente vendida e submetida a esses interesses anti-brasileiros, mas é um problema que nós temos que enfrentar. Agora, repito mais uma vez, o guarda-chuva constitucional nós já temos, né? Porque se fosse na Constituição de 46, a Constituição de 46, ela diz a mesma coisa: todo poder emana no povo,
E seu nome será exercido por seus representantes. Foi a Constituição de 88, a nossa Constituição Cidadão, que votou. E seu nome será exercido indiretamente por seu representante ou diretamente através desse texto constitucional. Então, abre o guarda-chuva legal para que o povo brasileiro se pronuncie. E aí nós vamos ter que lutar contra. Porque se não houver isso, Ceci, na minha opinião, essa luta vai ser permanente por muito tempo, está entendendo? E enquanto isso se estabelece, se concretiza e se estabiliza esse processo e esse modelo de saque e de exploração da riqueza e do trabalhador brasileiro. Se a gente conseguir fazer isso, vencer as eleições de 2022, e para isso é necessário que os partidos de esquerda se unam, não é mesmo? Para que o povo tenha noção de que há nos partidos progressistas, na camada progressista organizada da sociedade brasileira, uma mensagem única, né? Isso faz, porque senão a gente dispersa a atenção do cidadão para vários assuntos que não refletem a magnitude do problema que a gente tem pela frente. Então, ganharmos as eleições de 2022, também com grande representação no Congresso, e conseguirmos os referendos. Para revogarmos isso tudo, novamente, só para terminar, no guarda-chuva constitucional, sem rompimento. Né? Porque eu também tenho dito isso nas minhas conversas. Romperam eles que foram eles que romperam. Já. O rompimento já houve. O rompimento jurídico, o rompimento parlamentar. Não é mesmo? Lá desde Fernando Henrique Cardoso, que aprovou os dois períodos presidenciais, porque eles disseram: olha, num período só não vai dar para fazer isso. A gente tem que ter dois períodos. E o Fernando Henrique Cardoso rompeu uma tradição constitucional brasileira de aprovar uma medida beneficiando o governante que está no poder. Isso era uma tradição constitucional O brasileira. presidente do Congresso era Michel Temer. Mas tem uma pergunta pendente, Guilherme, que eu acho que você pode dar um palpite. As pessoas perguntaram, uma pessoa que perguntou, se nós discordarmos dos Estados Unidos, se nós decidirmos enfrentar e não fazer aquilo que eles determinam, não corremos o risco de virar uma Venezuela? Foi a pergunta colocada por um ouvinte nosso. O que Muito você acha? bem. Não, essa foi a pergunta. Muito bom. Essa foi a pergunta, né? Essa foi a questão, na minha opinião, na minha visão. Essa foi a questão apresentada ao governo Lula em 2003. Está entendendo? Olha, se vocês peitarem, se vocês partirem para o rompimento, vocês não duram 2 anos. Então, optou-se por um modelo, né? Foi a carta aos brasileiros, inclusive, né? Um modelo não de conciliação, mas de não rompimento, de tentativa de ajustar os vários interesses, né? E começarmos a construir uma base, até popular, né? Dentro da sociedade brasileira, uma base que nos fortalecêssemos. Num processo de permanente fortalecimento, até que isso representasse um real poder no Brasil, né? Então, essa pergunta fizeram lá atrás, né? E deu no que deu, não é mesmo? Quer dizer, eles que romperam, eles acabaram rompendo, porque não podemos ter ilusões. O valor do Brasil, o valor estratégico do Brasil, do seu ponto de vista geopolítico, é tão grande, né? Que esse pessoal não tem limite. Não tem limite para fazer com que esse processo continue. O Brasil, Você não acha que eles fazem isso ameaça? tanto como a China, é dos poucos países do mundo, como a Rússia também, poucos países do mundo que podem tranquilamente fechar as fronteiras. Estados Unidos se desenvolveu com as fronteiras fechadas. Exatamente, Essa exatamente. palavra aí do America First, ele se desenvolveu com a América, com as fronteiras fechadas.
O Brasil pode perfeitamente suportar um bloqueio e, ao contrário, desenvolver-se mais do que nunca, com as suas próprias forças, com o seu próprio mercado de consumo. Né? Aqui ninguém morre de fome, não é? Temos tudo para ter autossuficiência. Ô, Paulo, desculpe, Ceci. Que não dá para ocupar o Brasil como... Eles não puderam ocupar a Venezuela. A Venezuela resistiu, fez muito bem em resistir, porque estaria provavelmente muito pior se não tivesse resistido. Eles não conseguem ocupar. Como é que vão ocupar um país do tamanho do Brasil com 220 milhões de habitantes? Eu acho absolutamente difícil. Não... Eu acho que eles lançam isso só para aumentar o medo, o temor, para que nós sigamos obedecendo ao que eles determinam. Mas isso é... Como é que se diz no jogo de pôquer, Paulo? Blefe. É o blefe americano, entende? Ceci, você botou aí um argumento importantíssimo que complementa o que o Paulo falou, né? Paulo, isso aí, nós estamos conversando com a Fruta Liberdade. E o fechamento do Brasil, né? Nós vivemos, efetivamente, nós somos o maior produtor de alimentos, né? Temos produtos, temos energia, né? Então, é perfeitamente possível. E, ao mesmo tempo, como a Ceci falou, conquistar esse Brasil e dominar esse continente não é fácil. Mas tem também uma questão que completa esse quadro, é o seguinte: a nossa força, nós temos uma força pelo seguinte: o mundo não vive sem o Brasil. Essa é a grande força, não é mesmo? O mundo não vive sem o Brasil, o mundo não vive sem a comida brasileira, o mundo não vive sem os minérios brasileiros, não é mesmo? Não vive sem a soja brasileira. Não, o mundo não vive. Essa é uma força que nós temos e que temos. Isso nos dá, como disse a Ceci, também com esse território, que é impossível de você dominar, né? Isso nos dá isso é factual, nos dá condições de efetivamente enfrentarmos essa ameaça que está se concretizando, né? Então é isso. E com energia, a gente não precisa de energia externa, e com energia a gente não vive, né? E é o seguinte, é o que eu falei, do outro lado da mesa, esse pessoal é muito competente, sabe disso. E o pessoal diz: caramba, essa galera aí do Brasil descobriu a energia. E a energia dá a eles uma autonomia e um poder de sobrevivência, de soberania absolutamente fantástica. Com um país desse tamanho, né? Com energia, aí esse país, camarada, a gente não vai viver sem esse país. O mundo não vai viver sem esse país. E é isso que é essa é a causa que está acontecendo, isso tudo que nós estamos vivendo. Só que eles ocuparam o país através de uma tropa pretoriana. Não precisaram invadir. Invadiram as mentes e tomaram conta das nossas forças armadas. Estamos aí. Estamos chegando ao fim. Paulo, eu só queria colocar também um ponto aí, Paulo, desculpe aí te interromper. Porque tem o Ceci também, como todos nós sabemos, estamos enfrentando outro também, tem uma outra coisa. As nossas terras estão sendo vendidas, inclusive para os chineses. Contra a Constituição também. Tudo anticonstitucional, eles estão transformando a Constituição. Os caras vão ser proprietários do território, da superfície, do solo e do subsolo. Aí entra o Getúlio lá que separou o solo e o subsolo. O solo podia ser vendido. Pois é, então essa é a nossa situação. E isso aí é responsabilidade do PT. Isso aí eu acho que eles precisam voltar atrás, entende? Se arrepender e falar para o povo que eles permitiram um grau de desnacionalização altamente de alto risco, não só em matéria de terras, como em matéria de minas, em matéria de indústria, etc., etc.
Isso aí é pois é, mas eu repito, isso dentro de um contexto daquela pergunta que você fez, de tentar, não é conciliar, mas tentar arrumar as coisas e tudo mais. Sabíamos que qualquer coisa, os caras iam passar o trator. Mas não fizemos, e os caras passaram o trator da mesma maneira. Exatamente, exatamente. Esse aqui é o problema. Então, nós estamos chegando aí já com 1 hora e meia de programa. Eu vou pedir para cada um de vocês fazer suas considerações finais, se despedir desse nosso maravilhoso público. Ah, Ceci? Vou deixar a Ceci acabar. Paulo. Paulo, Aí. muito obrigada por essa tarefa belíssima que você desempenha há tantos anos, entende? Quer dizer, você foi o editor responsável pelos cadernos do Terceiro Mundo, que ninguém esquece, que são uma obra-prima, e hoje fazem parte do acervo intelectual, político do povo brasileiro. Então, esse teu programa também está muito bom. Eu sou muito grata por você, por esse convite. Que você nos dá essa oportunidade de dialogar com o povo brasileiro. Obrigada e continua assim. O Brasil precisa da Diálogos do Sul e do Paulo Canabrava. É isso aí, gente. E o Estrela é nossa celebridade hoje. Atenção, gente. Ele é aquela voz técnica de altíssima qualidade. É quem mais entende de petróleo, quem mais conhece a história real da parte técnica da Petrobras, né? Então, olha, também você está prestando um serviço maravilhoso para o povo brasileiro. Vamos nessa, porque a gente pode ganhar. Eu sou uma otimista eternamente. Muito bem, eu também agradeço muito, fiquei muito honrado com o convite, né? Eu, Paulo, você, como eu disse, você é uma figura referencial, né, no jornalismo brasileiro, voltado, né, para o nacionalismo, desenvolvimento autônomo nacional, né, para o bem-estar do povo brasileiro, e com a professora Ceci Juá, com a qual eu sempre aprendo, né, muitíssimo, né, e que me dá também muito prazer e honra de ter estado aqui com vocês, né? Vamos ver. Mas será o povo brasileiro que deverá tomar a iniciativa. Depende daqueles que defendem um Brasil soberano, justo e igualitário. Depende que essas pessoas se dirijam ao povo brasileiro, né? Falem a língua do povo brasileiro, né? Para que convençamos o nosso povo desse grande problema que vivemos e da tragédia que nós estamos sendo obrigados a mergulhar, da qual só sairemos com a união de todos, a união das pessoas que pensam e vivem o sonho de um Brasil soberano, autônomo, socialmente justo, né? E côncio de que suas riquezas, que as nossas riquezas naturais, do país mais rico desse planeta, né, sejam aproveitadas primordialmente em favor do povo brasileiro. Muito obrigado a todos que nos assistiram, né? E vamos continuar nessa luta. É isso aí. Muito obrigada, obrigado a Ceci Juruá, professora, ao Guilherme Estrela, essa magnífica aula que vocês nos deram, tá? Espero que o nosso pessoal aí tenha aproveitado, porque foi realmente uma aula maravilhosa. E o recado está dado, né? O recado está dado. Veja quanta gente já está falando. O Nicoleles, né, diz que precisa uma frente de salvação nacional. Ele, né, quer fazer um comitê de emergência para ficar no lugar disso daí. Né? O Lula, né, no discurso que ele fez no dia 7 de setembro, né, ele propõe um novo pacto, tá, em torno de palavras mágicas, assim como soberania, independência, liberdade. Né? O Requião, né, também
É hoje aí um grande arauto, né, desse chamamento ao povo brasileiro para uma frente. Eu, desde criancinha, né, acho que a salvação do Brasil passa realmente por uma frente de libertação nacional. O que era, desde a Revolução de 30, o que era a Aliança Nacional Libertadora? Né? É o pensamento libertário, independência e soberania. Em torno disso é tão fácil, em torno dessas duas palavrinhas, é que nós temos que enfrentar o fascismo, derrubar esse governo. Independência e soberania, nada mais que isso. É tão fácil, não é? Sem firulas. O resto a gente resolve depois. As diferenças políticas, ideológicas, a gente resolve depois. Né? Ainda a Ceci também estava analisando aí a reforma administrativa. Eu escrevi um artigo, está aí para vocês lerem. Né? Não, eles querem destruir o Estado. Né? Então, nós temos que chamar a sociedade para que eles não destruam o Estado. Não é Estado mínimo, não. É Estado zero. Né? É terra de ninguém, né? a serviço da voragem, né? do imperialismo dos Estados Unidos, que é hoje a potência hegemônica aí, que está por trás de todas essas conspirações. As pessoas esquecem que o inimigo principal é a grande potência que está dominando as mentes. Libertar o pensamento, a servidão intelectual é que foi também a responsável pelo que nós estamos sofrendo hoje. Então, é isso, é libertar da servidão intelectual e fazer uma frente em torno de duas palavras, independência e soberania. Isso aí, gente. Curtam esse vídeo, passa para frente, divulguem que temos aí uma aula sobre o que é a potência que o Brasil está deixando de ser. Tchau, tchau.